E aí galera, eu tô aqui na sexta-feira, primeira sexta-feira, tô dando uma voltinha aqui na natureza, né? E aqui eu encontrei uma bela caranguejeira, né? Muitas pessoas já veem, mata também, né? Muitas pessoas nem. É cobre caranguejeira, aranha, já veio e mata já. E eu vou mostrar aqui pra vocês. Ela tá aqui quietinha no canto dela, não vou pegar ela na mão. E tem gente que mata. É um bicho inofensivo, né? Só porque muitas vezes a pessoa tem medo e mata. Então não mate animal por medo. Se você vê que ele tá no lugar dele, se ele estiver dentro da sua casa, você chama alguém que possa tirá-lo de lá, mas não mate. Por favor, não mate. E se ele estiver na natureza, você sai de perto, você tem medo, né? E vai pra outro lugar. Vou mostrar aqui pra vocês agora. Aqui, ó, pessoal, está ela aqui, ó. Aqui, ó. Tocar nela aqui, ó. Tocando nela aqui. Infelizmente ela quer fugir de mim. Então muitas pessoas têm medo da caranguejeira, né? Pode ver a caranguejeira, ó. A gente, pessoal. Então. Eu quero pegar ela na mão, só que ela tá aqui no fedinho dela tentando se defender, ela não quer descer. Aqui, pessoal. Não sei se vai dar pra ver direitinho, mas aqui. Tá vendo? A caranguejeira rosa salmão brasileira, de nome científico Lasiodora paraibana, deve seu nome à sua coloração peculiar e por ser originária da parte oriental do Nordeste Brasil, onde é endêmica. É uma espécie reconhecida como a segunda maior tarântula do mundo, depois apenas da aranha Golias, comedora de pássaros que habita na floresta amazônica. De comportamento agressivo, não representa, contudo, muitos riscos ao homem adulto. Possui veneno relativamente fraco, incapaz de matar um homem adulto, e sua maior ameaça estaria nos pelos urticantes que a envolve, embora tenha picada dolorosa em virtude do tamanho de suas longas quelíceras. As fêmeas vivem de 10 a 15 anos e os machos correm o risco de morrer na cópula, porque a fêmea costuma comê-los após o ato de acasalamento. São aracnídeos que atingem maturidade sexual por volta de 3 ou 4 anos. Quando novos, não são muito grandes, mas chegam a medir até 25 cm de comprimento na idade adulta. Pode comer baratas, gafanhotos, grilos, lagartixas, besouros, pequenos roedores, além de também ter comportamento canibalístico. Vivem em tocas, esteiras, as quais são encontradas disponíveis ou são escavadas pelos próprios indivíduos e revestidas por uma fina camada de teia. Preferem ambientes úmidos com temperatura por volta dos 25 e umidade a 70 a 80%. Essa tarântula não é indicada para quem é iniciante na criação de aranhas, como hobby, né? Serem muito rápidas, grande poder e liberar seus pelos sob uma situação de estresse. A Zeodora foi originalmente descoberta e descrita em 1917, na região de Campina Grande, estado da Paraíba, zoólogo Cândido Firmino de Melo Leitão. Vocês viram, eu mexi nessa tarântula, né? Mas em nenhum momento eu mexi nela para estressar o animal ou para pegar e brincar com o animal. Mexi para mostrar a vocês que em nenhum momento, para mostrar essa ameaça para o animal, ele ia me atacar. Ele simplesmente queria fugir de mim e queria ficar quieta, né? Então, se a gente não mexer com o animal, ele nunca vai nos atacar. E eu mexi nesse animal para mostrar a vocês que é um animal inofensivo, ele não vai atacar você do nada. Então não precisa matar o animal, né? Como muitas pessoas veem, né, que é um animal perigoso, chama perigoso, não. Realmente ela ataca você se você transmitir ameaça para ela, se você estressar o animal, aí ela sim vai lhe atacar. Então o animal tá ali para se defender. Então, como vocês veem aí, ela quer fugir, quer se esconder. Então não mate esse animal, um animal belo, né? Galera, na verdade eu não vim pra gravar vídeo, né? Eu tô tripé, tô sacando, mas não vim pra gravar vídeo. Mas essa caranguejeira já me deu um vídeo, né? Eu vim pra tirar algumas fotos de alguns animais. Pelo que pareça, eu sempre ando. E nessas andadas eu tô pegando duas cobras apenas, nessas andadas todinhas, e uma caranguejeira. E eu fiquei muito feliz porque tô falando por ela, porque eu posso falar a respeito dela. Posso falar pra vocês não matar,
Todo animal tem sua importância na natureza, né? Todo animal. E a caranguejeira não é diferente, a cobra não é diferente. Então não mata a caranguejeira. Vocês viram, eu toquei nela, eu não peguei ela com a mão porque ela tava com medo, tava fugindo, né? Então, eu não vou estressar o animal nem nada. Então deixa ela no lugar dela. Então não mate, pessoal, a caranguejeira. Eu gravei vou gravar alguns vídeos dela e vou falar sobre alguma característica dela, né? Vou agonhecer e vou explicar. Então, um apelo de novo. Quando você vê uma caranguejeira, uma cobra, não mate. Se tiver na natureza, deixar no cantinho dela. Esses animais sempre querem se defender. E se tiver na sua casa, procure alguém que seja responsável e possa pegar. É isso aí. Espero que vocês gostem desse vídeo aí. O vídeo aconteceu do nada, mas eu tô muito feliz. Galera, aposentei um dedo porque eu tava seguindo meu caminho. Uma rolinha branca saiu voando assustada, né? Quando me viu, sentiu minha presença. E eu olhei pra trás e imaginei, deve ter um ninho dela que ela tava no chão, deve ter um ninho dela lá. E tinha um ninho lá dela com dois ovos. Aí eu vou dar mais um conselho a vocês. Como eu disse, eu saí pra eu não ia gravar vídeo. Eu tava procurando alguns cantos pra gravar vídeo, tava analisando pra ver se eu encontrava animais pra eu tirar foto. E onde mais aparecia animais pra eu vir gravar alguns vídeos pra vocês. Hoje eu não ia gravar vídeo, hoje só ia andar. Mas aconteceu algumas coisas, como a caranguejeira e a rolinha, e vai virar um vídeo. Um conselho que eu dou pra vocês também. Quando vocês veem um ninho de passarinho, eu sei que é bonito, os ovos você quer pegar na mão, mas nunca pegue na mão o ninho nem os ovos do passarinho. Porque quando ele voltar, ele vai rejeitar como não sei dele. Ele vai rejeitar, porque vai ter o cheiro do humano, então ela vai pensar que não é dela mais, entendeu? Vai ficar seu cheiro lá. Então ela vai pensar que não é dela e vai rejeitar. Então não toque em ninho de passarinho nem nos ovos deles. Então é isso aí. Então esse foi o passeio de hoje. Se tiver alguma coisa eu filmo pra vocês. Mas eu acho que só é isso. Eu não ia gravar vídeo, mas sai um vídeo. Então fica aí com esse passeio. Deixa o like, comenta. Escuta os conselhos que eu disse, né? Nunca toque um ninho, nunca mata uma caranguejeira. E é isso aí. Esse foi o passeio de hoje. Até o próximo vídeo. Valeu.